Olá a todos, meu nome é Frederico Arigão Moraes, sou analista de mercado da Teletrade. Estou aqui hoje para mais uma vez revermos os principais acontecimentos nos mercados financeiros, na sexta-feira passada e também no dia de hoje. Começando pela sexta-feira, o dia foi muito, muito negro para os mercados financeiros. Houve uma enorme aversão pelo risco, muito por consequência daquilo que se está a passar com o coronavírus, portanto, a sua propagação. Isto fez com que bons dados, por exemplo, que tivessem saído para os Estados Unidos, bons dados de non-farm payrolls, bem como a sua taxa de desemprego, não tivessem qualquer, ou seja, um impacto muito reduzido, não só no mercado cambial, mas também no mercado acionista. E por isso acabámos por ter enormes quedas nos mercados acionistas, tanto na Europa como nos Estados Unidos. Quedas entre os 3% e os 5%, portanto, quedas muito avultas para um dia apenas. E como consequência disto também é muito normal nós num dia de aversão pelo risco vermos o mercado de dívida com uma maior procura, e isso aconteceu, e como consequência disso as yields dos principais países também acabaram por cair, de destacar a yield a 30 anos dos Estados Unidos, que pela primeira vez caiu a um valor abaixo de 1%, portanto, um mínimo histórico no que toca ao mercado de dívida norte-americano. No que toca ao calendário também, como já disse, tivemos dados de mercado laboral a seguir para os Estados Unidos acima das expectativas, no entanto, com um impacto muito reduzido, e também dados de emprego a saírem para o Canadá, também acima das expectativas, mas, mais uma vez, com muito pouco impacto, porque o sentimento, de facto, é bastante forte e o foco é o coronavírus, não tanto estes indicadores que vão saindo. Já no mercado, já, desculpem, no dia de hoje, o dia é, eu diria que é ainda pior do que foi na sexta-feira. E na sua origem está mais uma vez os efeitos negativos do coronavírus, como também aqui uma particularidade, que a Arábia Saudita acabou por responder com um aumento de produção face à intransigência russa de não diminuir a produção. Portanto, houve como já sabemos, uma reunião entre a OPEP e a Rússia em Viena, não só na quinta-feira como na sexta-feira passadas. E foi decidido muito pela oposição da Rússia, ou melhor, apenas e totalmente pela oposição da Rússia, que esse corte não iria acontecer. No fundo, o que podemos observar agora é que a Arábia Saudita retaliou essa decisão russa e decidiu aumentar a produção. Portanto, podemos observar neste preciso momento é o crudo a cair mais de 30%, a abrir em queda de mais de 30%. É uma queda muito, muito avulta para uma abertura de mercado. E com base nisto, o sentimento de mercado é de uma enorme aversão pelo risco, vimos as bolsas a caírem de uma forma também acentuada, o dólar a cair, os yields das dívidas públicas dos principais países do mundo também a caírem, crude a cair brutalmente e o ouro abriu o dia em uma subida bastante acentuada também, mas está agora a ter um comportamento mais misto. No que toca ao calendário, eu diria que até quarta-feira pouco calendário terá impacto, né, nos mercados. Poderemos ter com algum impacto às 9h30, portanto, a sair o PIB para o Reino Unido e também a produção de manufatura para o Reino Unido por volta dessa hora. Mas na quinta-feira eu diria que temos a taxa de juros para os Estados Unidos, assim, a taxa de juros é zero e vai ser mantida em zero. No entanto, aqui o importante é o discurso de Christine Lagarde, que nos pode dar aqui alguma perspectiva do que pode ser o futuro das ações do BCE no que toca à atual situação económica. Depois, também na sexta-feira, vamos ter Consumer Sentiment a sair para os Estados Unidos por volta das 2 da tarde. Portanto, olhando aqui então para o par euro-dólar e no que toca à sexta-feira passada, como consequência de um sell-off muito grande que existe de dólares, maior do que o sell-off que existe de euros, o que podemos observar é então uma valorização do euro quando comparado com o dólar. A tendência de hoje é exatamente a mesma e podemos observar esta valorização do euro. Aliás, o euro a abrir uma valorização muito grande. No entanto, a não ser capaz de ainda romper esta zona de resistência. No que toca ao stock 50, aquilo que podemos observar é uma queda bastante vertiginosa no dia de hoje, e o dia de sexta-feira, como já tinha referido, foi um dia com uma queda também acentuada. No que toca ao Dow Jones, o comportamento é muito parecido ao que é no ao que foi também na Europa. Portanto, uma queda grande na sexta-feira e hoje então uma queda bastante abrupta. S&P 500
o comportamento acaba por ser praticamente igual ao que é no Dow Jones e também no Nasdaq. A diferença é muito pouca. E também destacar aqui a Tesla. A Tesla tem vindo a ser apontada por analistas como uma empresa em que está possivelmente sobrevalorizada e por isso pode ser que seja esperada agora uma queda na abertura de mercado. Vamos ver o que vai acontecer, no entanto, é possível essa possa ser a tendência. Vamos ver se isso de facto acontece. No que toca aqui à libra esterlina, aquilo que podemos observar no dia de sexta-feira foi uma queda do valor do dólar. E isso aconteceu quando, se nós olharmos de facto para a maior parte dos pares em que o dólar entra, podemos ver uma desvalorização do dólar. Quando isso não acontece, o que é raro é porque de facto está a existir também uma desvalorização da outra divisa. No entanto, aquilo que podemos aqui observar é de facto uma desvalorização grande do dólar a acontecer nos últimos dias, não tanto por uma valorização da libra, mas sim pela desvalorização do dólar. O dia de hoje é um dia de enorme aversão pelo risco, um enorme sell-off de dólares e, como consequência, também vemos esta valorização abrupta da libra esterlina. No entanto, a não ser suficiente para passar esta zona de resistência e então observarmos esta grande correção naquilo que foi o dia há umas horas atrás. No que toca ao crudo, o crudo no dia de sexta-feira também teve uma queda considerável, portanto, aquilo que se passou nos dias de quinta e sexta-feira, ou seja, a reunião que existiu entre a OPEC e a Rússia, a não terminar bem, no fundo, a não terminar no corte que seria possivelmente esperado, e como consequência, a vermos esta queda do preço do barril. No dia de hoje, aquilo que podemos observar é que, no fundo, há uma retaliação por parte da Arábia Saudita que decidiu reduzir ainda mais o preço do petróleo, aumentando a sua oferta, e como consequência nós vimos esta abertura, esta grande abertura em queda no dia de hoje. E é interessante olhar para o USD-CAD, que está sempre muito relacionado com a variação do preço do petróleo, aqui a abrir com uma enorme desvalorização o dólar canadiano, como consequência também da desvalorização do preço do barril. No que toca ao ouro, no dia de sexta-feira, aquilo que podemos observar foi uma valorização, ou seja, mas não muito considerável do ouro, com um dia bastante bastante misto e bastante volátil. Portanto, aqui não ser óbvio a tendência deste metal. Portanto, em dias de maior aversão pelo risco, há normalmente uma maior procura por este metal. No entanto, por vezes as grandes perdas que se dão nos mercados acionistas e as chamadas por margin calls relativamente às contas de vários traders fazem com que muitas vezes traders possam ser obrigados a vender estas este ativo, e com base nisso podemos ver também uma desvalorização do metal mesmo em dias de aversão pelo risco. O dia de hoje foi um dia que começou em alta, uma alta bastante, bastante considerável. No entanto, aquilo que podemos observar foi uma correção praticamente total naquilo que foi a abertura do mercado. No que toca aqui à moeda australiana e a esta economia, aquilo que podemos observar, e apesar de a economia australiana estar, de certa forma, dependente daquilo que se passa na Ásia, portanto, alguma coisa que se passa de negativo na Ásia tem um impacto nas exportações australianas. Apesar disso, e apesar da desvalorização que possivelmente poderíamos observar do dólar australiano, como consequência disso, acaba, no entanto, por ser inferior à que é a desvalorização do dólar americano. E como consequência, aquilo que nós vemos é o par, este par então, do AUD/USD a valorizar no dia de sexta-feira. No entanto, o dia de hoje foi um dia, como já sabemos, já referi, de grande aversão pelo risco, e como consequência também daquilo que se passa com o coronavírus. E aquilo que vemos aqui, que observamos, é uma grande desvalorização do dólar australiano quando comparado com o dólar americano. No entanto, aquilo que podemos observar é também uma recuperação do dólar americano depois desta vela que caiu bastante, passado umas horas depois do mercado ter aberto. No que toca à Nova Zelândia, o comportamento é muito parecido quando comparado com a economia australiana. Em termos de ciclo económico, estas duas economias estão quase sempre em sintonia, e o comportamento também das suas divisas é muito parecido. E o que podemos observar é um comportamento praticamente igual daquilo que se passou
com o dólar australiano. Também se olharmos para o USD-CHF, portanto, em dias de maior aversão pelo risco, aquilo que existe é uma maior procura por safe havens, como é o franco suíço, e aquilo que podemos observar é uma valorização do franco suíço quando comparado com o dólar americano. Também a contribuir para isto está a desvalorização do dólar americano, como consequência do cesto de sell-off que existe de dólares e de ativos denominados em dólar. E pronto, não só no dia de sexta-feira o que houve foi uma queda do dólar, quando comparado com esta moeda suíça, e também no dia de hoje também podemos observar uma grande queda, uma abertura em queda, e agora um comportamento relativamente misto depois disso. De destacar que já passámos esta zona de suporte também. No que toca ao iene japonês, aquilo que podemos observar é um comportamento parecido também àquilo que acabámos de observar no franco suíço, uma maior procura pelo iene japonês e uma menor procura por dólares faz com que o comportamento desta divisa seja o que podemos aqui observar. Por hoje é tudo, muito obrigado e até amanhã.